São Pedro, dia 29 de junho. São Pedro nasceu em Betsaida, um pequeno vilarejo às margens do lago de Genesaré, ou Mar da Galileia, no norte de Israel. Seu nome de nascimento era Simão. Quando conheceu Jesus, Simão era casado. Os evangelhos falam da cura da sogra de Pedro e morava em Cafarnaum, importante cidade às margens do lago de Genesaré. Era filho de Jonas e tinha um irmão, André. Este foi quem o apresentou a Jesus. Os dois se tornaram discípulos de Jesus e mais tarde apóstolos. São Pedro era pescador e possuía um barco, em sociedade com seu irmão. Ambos trabalhavam no Mar da Galileia, um lago de água doce formado pelo Rio Jordão na região da Galileia em Israel. Quando Jesus conheceu Simão, disse a ele uma frase que mudaria sua vida: "Você será pescador de homens." A partir daí, Simão começou a seguir Jesus. Num determinado momento, Simão confessou a Jesus: "Tu és o Messias, o Filho de Deus." Por isso, Jesus disse que daquele momento em diante, seu nome seria Pedro, Cefas, Kepas, em aramaico, palavra que significa pedra. Mais tarde, o significado disso ficou claro. Pedro foi o primeiro papa da igreja, tornou-se a pedra onde a igreja encontra sua unidade. Quando Jesus foi preso no Horto das Oliveiras, pediu que seus discípulos fossem liberados. São Pedro foi liberado, mas seguiu Jesus de longe, às escondidas. Levaram Jesus preso ao palácio de Caifás. Pedro e João entraram no pátio palácio e ficaram ali esperando o desfecho de tudo. No pátio, alguns reconheceram São Pedro e perguntaram se ele era um dos discípulos de Jesus. Por três vezes, porém, Pedro negou e o galo cantou, como Jesus havia profetizado: "Antes que o galo cante, tu me negarás três vezes." Pedro chorou amargamente, arrependido. Quando Jesus ressuscitou e apareceu aos discípulos às margens do mar da Galileia, ele se dirigiu a Pedro e perguntou se Pedro o amava. Jesus perguntou isso por três vezes. Pedro respondeu que sim as três vezes. Foi uma forma de Jesus curar o remorso no coração de Pedro, por causa das três negações que tinha feito de seu mestre. Jesus perdoou e em seguida disse-lhe: "Apascenta minhas ovelhas." Quando Jesus deu a São Pedro a missão de ser líder da igreja, disse a ele: "Tu és pedra, e sobre essa pedra edificarei a minha igreja." Pedro era um homem simples e extrovertido, falava sem pensar. Por outro lado, era acostumado às dificuldades da vida de pescador. Mas depois de 3 anos seguindo Jesus e depois de receber o poder do Espírito Santo em Pentecostes, Pedro se tornou um grande líder, um apóstolo, palavra que quer dizer enviado. Depois de Pentecostes, São Pedro reuniu multidões em suas pregações. Ele tinha o dom de curar de tal forma que as pessoas queriam tocar em seu manto ou passar sob sua sombra para que fossem curados e libertados, como nos atesta o livro dos Atos dos Apóstolos. Ele escreveu duas cartas que estão no Novo Testamento, animando e exortando a igreja nascente. Depois de Pentecostes, Pedro passou a ser um evangelizador por todos os lugares onde passava. Sua autoridade como líder da igreja nascente sempre foi respeitada e atestada por vários documentos da igreja. Nunca foi questionada. De fato, São Pedro assumiu as chaves da igreja e seus sucessores, os papas, são continuadores de sua autoridade e de sua missão dada pelo próprio Jesus Cristo. Por pregar o Evangelho destemidamente, São Pedro foi preso várias vezes. Uma vez em Jerusalém, um anjo de Deus o libertou da prisão, passando por vários guardas. Depois de evangelizar e animar a igreja em vários lugares, Pedro foi para Roma. Lá liderou a igreja que sempre crescia, apesar das perseguições. Assim, os romanos descobriram seu paradeiro, prenderam-no e condenaram-no à morte de cruz, por ser o líder da Igreja de Jesus Cristo. No derradeiro momento, São Pedro pediu para ser crucificado de cabeça para baixo,
por não se julgar digno de morrer como seu mestre. Seu pedido foi atendido e ele foi morto na região onde hoje é o Vaticano. Seus restos mortais estão no altar da Igreja de São Pedro, em Roma. A festa de São Pedro é celebrada no dia 29 de junho. Oração a São Pedro. Glorioso São Pedro, creio que vós sois o fundamento da Igreja, o pastor universal de todos os fiéis, o depositário das chaves do céu, o verdadeiro vigário de Jesus Cristo. Eu me glorio de ser vossa ovelha, vosso súdito e filho. Uma graça vos peço com toda a minha alma, guardai-me sempre unida a vós, e fazei que antes me seja arrancado do peito o meu coração do que o amor e a plena submissão que vos devo nos vossos sucessores, os pontífices romanos. Viva e morra como filho vosso e filho da Santa Igreja Católica Apostólica Romana. Assim seja. Ó glorioso São Pedro, rogai por nós que recorremos a vós. Amém. Santo do dia, indicações. Consagra-se a Nossa Senhora. Curso inteiramente gratuito. Clique no link e se inscreva. Quanto mais uma alma estiver consagrada a Maria, tanto mais estará consagrada a Jesus Cristo. Ajude-nos a evangelizar. Curta, se inscreva e compartilhe.